tomar banho de mar, para banhar-se e também nós vamos conhecer um pouquinho da história de Santa Catarina, conhecendo uma fortaleza de 1700. Tudo isso e muito mais no barco Cruz de Malta, que todos os dias tem saída. É, meu caro. Vamos que vamos, Randy. Bom dia de novo. Senhores. E hoje nós temos também outro horário à tarde, 14h30 horas. Aí, ó, casal dobro home. Casal dobro home. Casal dobro home se preparando para embarcar no barco. Aí. E 14h30 o passeio da tarde. E para o pessoal que está chegando, bom dia! Yeah! Finja que são felizes. Façam como eu que já aprendi, rapaziada. Mas nós somos felizes, nós abrimos. Bom dia, bom dia. Bom. Casal dobro home aí, ó. Outro homem JA fazendo passeio de barco, patrocinado pelo nosso filhão. Vamos ficar aqui. Marcão. Ilha de Anhomirim. Anhomirim. A triangulação de povos que eu falei foram 3 fortalezas que formaram um triângulo. Fortaleza de Santa Cruz, Fortaleza de São José. É na ilha de Anhomirim, no Blue Home JA. É ele aí, ó. Agora vem te tirar outra foto de mim. Dá-me um chips. Acabou. Aí a Anelisa do Blue Home JA, aí, ó. Já vi capo raso. Espera aí, deixa eu... O barco vai encostar agora pra gente retornar. Parada pro mergulho. E depois almoço. Aqui da sede do... primeira sede do governo catarinense. A vista que eles tinham. Ali está o casal Double Home JA.
Atrás é o paiol, onde era guardada as armas, canhões, pólvoras. Ilha de Enha, em Ratomirim. Em Ratomirim. Então, pessoal, esse vídeo aí é o término lá do passeio de barco que fizemos junto com o nosso filho. Ele fez essas gravações aí para nós, tá bom? Desde já agradeço a todos por assistir. Dê um like aí para nós, se inscreve aí no canal. Um abraço a todos, que Deus abençoe. Eu também tenho que falar que foi muito bom o passeio, nós ficamos muito contentes e com esse momento a gente despede de você e que Deus abençoe a todos. Bom, ficam com Deus.